Amém? João 3,16. Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu João, capítulo 3, somente o versículo 16. Fácil de encontrar. Amém? Quem encontrou, diga: eu encontrei, pastor. E porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu único filho unigênito, para que todo aquele que nele crê, todo aquele que nele não pereça, mas tenha. Quantos têm vida eterna aqui? Assenta aí glorificando. Nós estamos diante de um texto que só está aqui. Capítulo 3 do Evangelho de João só está aqui por causa da conversa de um homem com Deus. Não é uma conversa de dois homens. Esse capítulo só está aqui porque a coragem de um homem, ele vai até Jesus à noite, porque ele vai com dois pensamentos. Primeiro, ele quer saber quem é Jesus, e depois ele quer saber o que Jesus faz. A intenção de Nicodemos era saber quem era Jesus e o que Jesus fazia. O interessante nessa conversa é que Jesus vai dar um texto e aplicar a Nicodemos o plano mais perfeito da humanidade. Porque aqui Nicodemos vai descobrir que tudo que ele era não valia de nada. Nicodemos, um príncipe da sinagoga. Nicodemos, um doutor da lei. Nicodemos só estava abaixo de Pilatos e Herodes. Nicodemos, aquele que aplicava a lei, aquele que era juiz da lei, ele chega até Jesus e vai falar com Jesus como faria aqueles milagres se não viesse da parte de Deus. E aqui eu quero pregar nessa noite, queridos. Jesus vai olhar para Nicodemos e vai falar: Nicodemos, não importa o que você é, não importa o que você tem, o importante aqui, Nicodemos, é nascer de novo. Ele esperava que Jesus fosse explicar os milagres, ele esperava que Jesus fosse falar quem era, mas ele vai falar assim: olha, o importante nessa noite não é cantar bem, não é pregar bem, não é o teu nome no cartaz, não é ter microfone na mão. O importante nessa noite é nascer de novo. Estamos caminhando para o fim. O fim que ninguém pode impedir. Ninguém, nem a maior força bélica deste mundo, nem o mais alto escalão da humanidade, pode impedir a volta de Cristo. Ninguém pode impedir a volta de Cristo. E nós estamos vivendo num tempo em que muitos estão na igreja, mas não nasceu de novo. Participa da ceia, mas não nasceu de novo. Muitos estão ainda acorrentados
Deus neste mundo que foi falado aqui, e o Espírito Santo foi me tocando, estão amarrados em bens, estão amarrados num carro, numa casa. Ei, deixa eu te falar uma coisa, a morada eterna não é aqui, é lá. Nicodemos foi a Jesus com dois objetivos, pastor Jair. Porque um homem doutorado, juiz da lei, ele vai falar: bem sei que tu és homem vindo de Deus, porque fazes coisas que somente Deus pode fazer. É interessante isso aqui, porque Nicodemos não estava interessado na salvação. Nicodemos estava curioso. E eu vou pregar aqui. Tem muita gente só de curiosidade na igreja. Vem ver qual é o melhor terno do pastor presidente. Qual é o sapato da pastora. Eu vou pregar. Eu vou pregar. Nós precisamos, irmãos, ter uma atitude de crentes verdadeiros. É preciso lavar as vestes no sangue do Cordeiro, senão jamais veremos a Deus. Ninguém vai ver a Deus se continuarmos assim. Vem na ceia, mas vem nascido de novo. Vem na ceia, mas vem crente. Participa, mas participa falando: Jesus, eu faço parte de ti. Tenho mais 10 minutos. Esse Nicodemos graduado, ele foi tão a Jesus de noite. O que que Nicodemos mostra à noite? Ele não queria aparecer para os demais homens de graduação igual a eles. Ele não queria que a sinagoga soubesse que ele estava com o mestre. E eu vou pregar de novo. Tem muita gente escondendo atrás da Bíblia. Não tem dois termos, pastor Isaías. Ou você é autêntico ou você não é. Ou você anda com Cristo, igual eu preguei aqui, eu ensinei aqui no seminário. Só existe dois princípios que regem o mundo espiritual. Dois princípios: a soberania e o poderio de Deus, e a rebelião de Satanás. Quem não está em um, está no outro. Irmão, eu vivo para ir para o céu. Eu ando com Cristo para ir para o céu. Porque, pastora Leila, quem não está na soberania de Deus e o poderio de Deus, está na rebelião de Satanás. Está vivendo dois princípios. E nós vamos ver Nicodemos aqui, ele vai à noite. E aqui o estudo diz que Nicodemos está com vergonha de se aparecer. Aí a Bíblia vai falar, pastor Isaías, que aquele que se envergonhar ou negar Jesus aqui, será negado diante do Pai. A pior coisa horrenda é você se apresentar diante de Jesus e Jesus falar: não te conheço. Irmãos, estamos na hora de sermos verdadeiramente convertidos. Porque o tocar da trombeta, eu já posso ouvir os anjos, arcanjos, querubim ensaiando. Davi, eu vejo os querubins aqui com a franela, ó, limpando. Em breve os instrumentos vão tocar, e eu vou adiantar aqui para a igreja: só vai escutar quem for cheio do Espírito Santo.
porque a nota musical que vai ser tocada, ela nunca foi tocada na terra. Deixa eu te falar uma coisa, a nota musical que vai ser tocada nas trombetas, você nunca ouviu na terra, ela é celestial, ela é celestial. Só vai ouvir, só vai ouvir quem tiver cheio, ligado no céu. Sabe por quê? Eu vou adiantar, porque você vai ouvir o tocar da trombeta e você vai começar a levitar vai subir, mas quem tiver firmado na terra vai só olhar vendo a igreja subir e você não vai poder subir. Nicodemos fala, bem sei. Todo mundo fala. Bem sei que és mestre vindo da parte de Deus. Olha o que Nicodemos está falando para Jesus. Conhecer Jesus é uma coisa, mas Jesus te conhecer é outra coisa. Muitas pessoas a gente pergunta por aí, e elas falam, eu conheço Jesus, mas Jesus te conhece? Porque Jesus só vai nos conhecer pelas nossas atitudes, pela palavra que o pastor Josa falou aqui, é aqueles que vivem a palavra, é aqueles que vivem ligado no céu. A terra já não tem domínio sobre a tua vida, você já não está mais ligado a esta terra, você está falando, Jesus, volta agora, eu quero partir, Jesus. Interessante que Nicodemos vai falar. Para Nicodemos, o que era interessante era o que as pessoas iam pensar. Olha só. Ele estava escondido à noite. E o interessante aqui é o que ele preocupou foi com o que as pessoas iam falar dele. Preocupado com a visão dele. Mas Jesus se assentava à mesa dos homens pecadores. Os fariseus reclamavam daquilo. O interessante aqui, irmãos, é lavar as nossas vestes, não se envergonhar do Evangelho de Cristo. Aonde você vai, existe uma identidade. Uma identidade, o crente é conhecido, o crente é conhecido, aonde ele vai, ele é autêntico, ele é crente, ele é verdadeiro, ele é cristão, ele não vai falar do A e do B, ele não vai falar de ninguém, ele vai falar é de Jesus. Nicodemos esperava que Jesus dissesse a ele alguma coisa como fazia os milagres. Mas Jesus não dá resposta nenhuma a não falar. É preciso nascer de novo, Nicodemos. Vou encerrar. Quem não nascer de novo, jamais verá o reino de Deus. E ele vai falar, como pode um homem já velho voltar ao ventre da mãe? Ele não entendeu nada. Enquanto nós não largarmos esse velho homem adâmico que quer se levantar todo dia, enquanto você não abater, porque Jesus, ele está falando para Nicodemos, Nicodemos, se você não abater este homem religioso que você é, tem muita gente só religioso, mas quando as coisas apertam, cadê o crente? Faça chuva ou faça sol, tempestade ou vendaval, seja presente, constante. Pode estar caindo o que cair, fica presente na presença de Deus, fica firme, não abandone esse Jesus. Finalizando, porque tem gente, pessoas que precisam nascer de novo para participar da ceia. Pô,
Porque senão meramente você vai comer um pedaço de pão e beber um pouco de suco. Mas o crente autêntico, ele já vem falando: eu vou participar do corpo, do sangue. O crente verdadeiro, aquele que ama Cristo e não troca Cristo por nada, ele já vem na ceia falando: amanhã é um novo dia, eu venci mais um mês, eu estou na presença. O crente autêntico, o crente verdadeiro, ele vem para a ceia, ele vem chorando. Não importa para Jesus a tua credencial. Não importa para Jesus o seu doutorado. Não importa para Jesus se é pastor, se é presbítero, se é auxiliar da porta. Não importa, o que importante é nascer de novo. O importante é nascer de novo. O importante é você sair daqui falando: Jesus, amanhã eu quero ser melhor. Amanhã eu quero ser mais crente. O importante é você sair da Santa Ceia falando: Jesus, amanhã eu quero mais o Senhor. Eu vou descer mais, eu vou orar mais, eu vou jejuar mais, eu vou estar na tua presença mais, eu vou te buscar mais. O importante é isso, porque nós só nascemos de novo quando nós estamos nos pés do Senhor, se humilhando. Aí Ele vem com bálsamo, sara as feridas, cura o coração do homem e levanta o homem para ser verdadeiro. Ter um ministério pleno é bonito, pastor Adriano Nascimento. Um ministério pleno é bonito, é lindo. Correr atrás do ministério é lindo, pastor Joel. Ser um homem que gosta e busca a ser um bom obreiro é lindo. Vou falar, Jesus. Mas se não lavar as vestes no sangue do Cordeiro, de nada adianta. Se não purificar a alma, de nada adianta. Nós vemos pessoas que vêm para o culto e não conseguem dar um glória. Os louvores estão lindos. Jesus falou comigo desde o princípio aqui. Canta. Jesus falou comigo pelos pastores. Eu vou falar, Jesus. Todos os pastores que passaram aqui, Jesus falou comigo. Porque o ouvido, ele escuta a voz de Deus, mas tem ouvido escutando a voz do mundo. E não consegue mais escutar a voz do Senhor. No mundo há muitas vozes. É tão cientificamente provado que as nossas vozes, elas se propagam. Ela não se acaba. Você deixa de ouvir aqui quando tu fala, mas ela se propaga ao universo. E a voz que um crente de oração, ela se propaga, ela vai até o trono de Deus. Deixa eu te falar uma coisa aqui bem interessante. A tua oração, ela se propaga, ela vai para o trono. Deixa eu te falar mais outra coisa. Mas se não nascer de novo, ela não passa do teto. Finalizando. Se não nascer de novo, pastor Isaías, o nome não está no livro da vida. É forte isso aqui que eu vou finalizar. Se não nascer de novo, o nome não está no livro da vida. Quer uma prova disso? Deus falou com Moisés do livro lá em Gênesis. Moisés, todo aquele que pecar, risca do meu livro.
todo aquele que não nascer de novo, risca do meu livro. Quantos querem ir para o céu aqui? O céu é moradia para crente. A casa que Jesus preparou lá em João 14, a morada eterna é para crente. Crente verdadeiro, autêntico. Crente que não nega Jesus por nada. Ele perde tudo. Ele perde tudo. Mas ele não perde Jesus. Amém, igreja? Fica de pé.